tudo de bom para você. Muito boa noite, fã de esportes. Chegou a hora, expectativa, ansiedade, os minutos longos ao longo de todo o dia. Mas chegou a hora de Barcelona, de Guayaquil e Flamengo. Vamos conhecer o adversário do Palmeiras. O Verdão já está na final da Libertadores da América. Estádio Monumental Isidro Romero Garbo, em Guayaquil, no Equador. Temperatura de 24 graus centígrados. Um estádio belíssimo que, inclusive, será palco da final da Libertadores do ano que vem. Em 2022, o Barcelona precisa ganhar o Flamengo por pelo menos 3 gols de diferença. E se ganhar por 2 a 0, leva a decisão para os pênaltis. Damián Dias, vimos ali, fica no banco. Aí vem o Flamengo, que tem a volta do Felipe Luiz. Uma volta muito comemorada pela nação rubro-negra, assim como a volta de Arrascaeta. Começou em Guayaquil, agora vai, eu te amo futebol. E a galera não para de gritar. E aí a bola acaba saindo, tentava uma escapada rápida ali o Barcelona. Eita, já tem inquérito no início do jogo. Andréas Pereira já leva um cartão amarelo, Carlos Simon. Impedindo o avanço do Castilho, de novo, Castilho foi para cima, cruzamento, bola na área, Mastriani de cabeça, Diego Alves catou firme, a primeira chegada do Barcelona de Guayaquil. Zinho está sentindo Davi Luiz, o nosso repórter Pedro Henrique Torres, opa, sentiu o Davi, hein? Flamengo vai perder, pelo menos a princípio, o Davi Luiz no início do jogo. Vamos aguardar o primeiro atendimento. Preocupação aí para Renato Gaúcho. Carcelém tentava a bola para o Preciado. Aí vem o Barcelona chegando com perigo. Chute para o gol e a bola vai para fora. Ufa, tá fazendo o torcedor rubro-negro nesse momento. É isso aí, Petra. Toma aquele graça equatoriano, olha a bola na frente, olha aí, Bruno Henrique driblou, vai fazer, faz barulho, nação! Gol! O Bruno Henrique! O gigante da Libertadores da América decide de novo. O papai do Pietro é demais. Que jogada. Everton Ribeiro, um passe que foi o deboche. E aí, não tem conversa. O BH é mortal. Tem que respeitar Bruno Henrique. Ai, papai, mandou pra rede pra fazer a festa da maior torcida do Brasil. E vem o Barcelona com perigo. Chegou na cara do gol. Olha a chance, Diego Alves de novo. Paredão Alves. Ele é igualzinho o Bruno Henrique. Se o Bruno Henrique cresce em jogo de Libertadores, o Diego Alves é igualzinho. E pode vir ali, então sai. Lá vem uma Arrascaeta pro Gabigol. Lançamento para ele. Bruno Henrique, a gente escora. Andréas na trave. Voltou pro Andréas. E a bola vai para fora. O malvadão está na área. Vem o Barcelona de Guayaquil. O Leon mandou no meio do gol. Diego Alves soltou ali o rebote. Perde o Barcelona uma enorme chance. Como Martínez. No rebote do Diego Alves, que sente, que cobrança, que oportunidade o Barcelona teve para diminuir essa diferença que é grande, hein? Linda bola pro Pineda, chegou, cruzou, mandou na área, Rodrigo caiu, sobe, sobrou, Martínez vai fazer, meu Deus do céu, Diego Alves,